Eu fui questionado por um cliente após dar um orçamento. Olá, eu sou o Davi Rocha da Silva, sejam bem-vindos aos meus canais. O cliente me fez uma pergunta muito sensata e objetiva. Por que que eu vou pagar mais caro para você se eu tenho profissionais melhores do que você que cobram mais barato? Visitem meus canais do YouTube, Davi Silva Elétrica e Cia, Eletricotando by Davi Silva, Zé Faísca Channel e Pica da Elétrica. Esses canais são voltados para elétrica, eletrônica e conhecimentos em geral. Visitem esses canais, se inscrevam e compartilhem suas redes sociais para nos ajudar a alavancar esses canais. E quando visitar, por gentileza, dê um joinha para nos motivar a cada dia postar vídeos mais legais. Tem perguntas que às vezes são direcionadas para mim e eu fico sem resposta. Eu opto por não dar a resposta. Às vezes eu fico um pouco ofendido e justamente por isso que eu opto por não responder. Eu simplesmente falo, não, tudo bem, eu normalmente faço orçamentos também e não iria pegar o mais caro. E aí ele repetiu a pergunta. Não é a mesma coisa que instalar uma lâmpada? Assim como o outro profissional me falou, eu falei, rapaz, eu não vou discutir o que seu profissional falou. Se para ele é a mesma coisa que instalar uma lâmpada, não sou eu que vou discutir. Afinal, ele é melhor do que eu, segundo o que você acabou de narrar. Quem sou eu para discutir com ele? Esse é o resultado do serviço, particularmente aqui olhando aqui, ó. Eu não consigo identificar o que é, do que é, para que era. Quando me pediram um orçamento, a pergunta que me fizeram era quanto você cobra para instalar um motor? Tanto que a pessoa não falou nem do que era e para que era, tá? Eu, naquele instante eu falei, eu preciso ver o motor e no que vai ser instalado, para que eu te dê um preço, para ter uma ideia de preço, de custo, quanto tempo eu vou demorar para instalar e assim sucessivamente. Aí foi quando ele falou. Ele falou que o outro profissional dele tinha falado que é coisa de 2, 3 horas, que é mais fácil do que instalar uma lâmpada. Então, essa foi a narrativa dele. Depois de um certo período de tempo, esse motor aqui, ó, foi entregue a mim. A pessoa sabe, né, que eu faço vídeos para o YouTube. E muitas vezes, na maioria dos casos dos meus vídeos, eu utilizo material que iriam para o lixo, tá? Às vezes a pessoa tá com material na mão, sabe que eu sou criador de conteúdos, da elétrica, eletrônica em geral, e acaba, me dando ou às vezes vendendo, né? Tipo isso aqui, a pessoa ia vender no ferro velho porque aqui dentro é cobre, ó. Então a pessoa ia vender no ferro velho. Só que o ferro velho só compraria como cobre se o cobre tivesse fora do motor. Do jeito que está aqui, o ferro velho compra como ferro, ou seja, quilo de ferro. Então isso aqui deve dar algo em torno de uns 5 quilos, aparentemente. Então o cara ia pagar para ele 5 quilos de ferro, deve estar R$ 1 cada quilo de ferro, R$ 5. Eu ofereci R$ 10 para ele, justamente para que eu possa fazer alguns vídeos. E aí eu perguntei onde ele achou, foi quando ele me narrou a história falou o nome da pessoa, e a pessoa que deu para ele falou que pegou fogo no circuito. Nunca devemos pegar serviço no escuro, né? Eu não gosto de dar orçamento, às vezes a pessoa te pressiona, não, mas fala aí um preço para eu ter uma ideia, para ver quanto eu vou gastar. Eu particularmente não gosto de dar orçamento no escuro, salvo se a pessoa falar, você vai trocar uma lâmpada. Mesmo assim, eu pergunto se já tem os fios, a que distância, se não tiver os fios, a que distância está o ponto mais próximo ou o quadro geral.
E que modelo de lâmpada também se trata, né? Porque se trocar uma lâmpada, você tem vários modelos de lâmpadas. De repente é uma lâmpada simples, mas pode ser uma lâmpada complexa, tá? As pessoas veem vídeos na internet, vê filme na televisão, vê filme nos canais de assinatura paga. De repente quer pegar um negócio que nunca viu, aqui no Brasil nunca, nem existe garantia, não existe peça de reposição e não existe manual de instalação. Então, a recomendação que eu sempre dou aos participantes do canal é você ter 100% de certeza do que você vai fazer, do que você precisa fazer e quais ferramentas você precisa usar. A destruição aqui, ela é 100%, tá? Eu até brinquei em um short que eu postei, né? Que a pessoa poderia talvez utilizar, né? Reaproveitar o capacitor. Mas eu acredito que não, era mais para perturbar mesmo, porque a temperatura que isso aqui sofreu certamente atingiu esse material aqui que não deve ser plástico, se fosse plástico tem derretido. Tá? Eu não consegui avaliar ainda que material é. Pode ser que seja uma capinha de alumínio, um material resistente. Então dá para ver aqui, ó, que nada se aproveita mais aqui. Se desmontar e tirar o cobre, a gente vende. Olha aqui como é que tá a polia aqui, ó. Tá travado, tá? A parte que gira, né? Que a gente chama de rotor aqui, ó. Não tem, em hipótese alguma, movimento. Ó. Aqui, ó. Ou seja, queimou o motor, queimou os equipamentos que estava perto dele. Dá para ver aqui, ó, que foi fechado um curto mesmo. Olha aqui, ó, pela qualidade do fio, pelo brilho do fio na instalação, alguma coisa aconteceu na instalação, tá? Não tem placa de identificação. Pelo porte dele, eu estou vendo que não é um motor de uma lavadora, tá? Porque eu tenho motor de lavadora comigo, ele é menorzinho. Pode até ser que seja de uma lavadora, mas não é das que eu tenho observado, tá? Eu não faço ideia quanto custa um motor desse. Eu faço ideia que agora ele vai ter que comprar outro motor, comprar outros equipamentos que estão faltando, o que queimaram, pegaram fogo, né? De acordo com o relato de um colega meu. E eu até falei com um colega meu, ele te falou que eu dei um orçamento lá, e que ele falou que tinha um profissional mais barato, que era melhor do que eu. Ele falou, não, ele não falou não. Pois é, ele falou. Sinto muito por ele. Eu não tenho o hábito de comemorar a desgraça dos outros, ao contrário, né? Quando eu consigo salvar alguém de um problema, eu tento fazê-lo. Tipo assim, eu queria instalar esse motor, mas pela arrogância da pessoa naquele instante, pela maneira que a pessoa falou, na realidade, né? Eu cobrei um valor, a pessoa falou: como é que eu vou te pagar esse valor se eu tenho quem é melhor e vai fazer mais barato? Imagina você ouvir isso, né? Que seja melhor, tá? Que seja um doutor, mas motores. Instalar motor não é como instalar uma lâmpada, igual ele falou. Isso eu posso garantir para vocês. Tá vendo aqui, ó? Totalmente torrado, não serve para nada, absolutamente nada. Ia ser vendido no quilo, né? Por quilo. O capacitor aqui, ó, tá vendo aqui, ó? Deixa eu pegar aqui um negócio para arriscar aqui para ver o que que é. Me parece que é uma proteção de alumínio mesmo. Talvez por isso não tenha queimado. E aqui está o resultado da escolha, né? A escolha entre o barato e o caro. Eu falo barato e caro, mas não foi nem tão caro assim, né? O trabalho que eu ia. O preço que eu cobrei não foi nem tão caro no meu ponto de vista. Olha aí, não tem etiqueta, possivelmente torrou a etiqueta. E eu acredito que depois do problema ele ficou jogado na chuva também, porque tem um pouco de ferrugem misturada aqui.
Então é isso aí, o resultado do barato e do caro, a escolha é sempre sua. Uma vez que você decidiu pagar mais barato, você tem precisa estar ciente de que tudo que vai acontecer ali na sua instalação depende de você, é culpa sua, porque muitas vezes eu tenho observado muitas pessoas mexendo com a eletricista que não conhece sequer a eletricidade básica. Se de repente uma pessoa dessa morre eletrocutado dentro da sua casa, você pode ser processado, você pode ir preso, né? Por ter tirado uma vida de uma pessoa, tá? E é justamente por isso que eu aconselho as pessoas contratar profissional qualificado, né? E que recolhe taxas para os órgãos competentes. Porque um profissional também pode morrer eletrocutado, claro que pode, né? Uma vez me perguntaram isso aí. Mas um profissional não pode eletrocutado? Um engenheiro pode morrer eletrocutado? Claro que pode. Morrer eletrocutado não depende do seu conhecimento de cabeça, depende da sua ação de momento, do que você vai fazer. Se você analisou, se você fez um projeto, se você tem um cronograma, se você seguiu as normas de segurança, se você cumpre a ABNT NBR 5410. Então não é inteligência, não é diploma, tá? É de momento ali. Quantas vezes eu vejo vídeos de pessoas qualificadas penduradas em postes? Ah, mas o cara morreu porque não conhecia. Não, ele conhecia sim. Mas ali houve uma falha naquela montagem daquele circuito, houve uma falha naquele cabeamento, houve uma falha no cumprimento das normas de segurança e a pessoa vem a morrer eletrocutado. Esse motor, por exemplo, aqui, um profissional poderia colocar lá e queimar e pegar fogo? Poderia. Só que o profissional qualificado, ele ia pedir um esquema, ele ia verificar se o motor atendia à necessidade da carga do cliente, porque não é o cliente chegar para você, eu quero que você instale um motor para mim, não é assim que funciona. Você vai verificar se aquele motor foi construído para aquela carga. Se foi construído, você vai montar. Você vai pegar lá o diagrama, o cronograma do fabricante, verificar o sistema de montagem. Se você não tem habilidade prática, né, com motores, então você vai pegar todos os documentos possíveis. Vai verificar o sistema de segurança, vai verificar aterramento, vai verificar o cabeamento e tudo que for necessário para aquela atividade, tá? Só assim você evita de pôr fogo em um motor. Esse era o principal objetivo do vídeo. Entre o caro e o barato, seja consciente, analise o custo-benefício. Esse motor aqui deve custar uma fortuna, tá? Eu estou falando fortuna assim, acho que R$ 1.000, R$ 500, não sei, não faço ideia desse modelo de motor aqui. Mas aí imagina você, por causa de R$ 100 a mais em um orçamento, você perdeu o motor, você perdeu alguns equipamentos que estavam perto dele e você perdeu parte da fiação da instalação elétrica da sua casa. Sempre que visitar meus canais, por gentileza, é o seu joinha e o seu compartilhamento que me faz todo dia ter motivação para postar um vídeo mais legal. Eu sou Davi Rocha da Silva, simples assim.